Olá, aqui é o Marcos Trek. Eu ajudo as pessoas a contar histórias através da linguagem dos quadrinhos. E nesse vídeo eu quero falar sobre uma técnica de storytelling que eu tenho usado bastante para minha série em quadrinhos Tyler e queria apresentar aqui para vocês. Se chama Cliffhanger. Para explicar o que é essa técnica, eu vou começar pela definição dela na Wikipédia. Cliffhanger, em português, literalmente à beira do precipício ou à beira do abismo, é um recurso de roteiro utilizado em ficção que se caracteriza pela exposição do personagem a uma situação limite precária, tal como um dilema ou o confronto com uma revelação surpreendente. Bom, o que essa definição fala, na verdade, só é expor o personagem a essa revelação surpreendente. Mas, na verdade, o cliffhanger em si, ele quer dizer deixar o personagem numa situação, na verdade, deixar a audiência, né, numa situação de querer saber o que vai acontecer. O cara está pendurado ali na beira do abismo, digamos assim, né? Ele está literalmente pendurado no abismo e aí termina o capítulo ali. Então, isso é muito utilizado de forma bem prática, né? Isso é muito utilizado em séries de televisão ou até mesmo em quadrinhos que são seriados, né, que é o caso que a gente vai falar aqui agora. Mas a ideia é deixar o leitor esperando, né, ansioso para saber o que vai acontecer. Então você coloca o personagem nessa situação que está descrita ali, que é uma situação limite, né, dramática, com uma surpresa ou alguma coisa assim, mas no momento certo também, né, na situação, né, no momento exato em que vai terminar um capítulo, por exemplo. Então, de forma bem prática, eu vou dar o exemplo que eu estou fazendo no Tyler hoje em dia, né, na minha história. É uma história seriada, ou seja, tem capítulos que teoricamente eram para ser mensais, mas ultimamente andam um pouquinho mais devagar. Mas a ideia é que tem ali umas 10, 12 páginas por capítulo e você tem que continuar uma história constantemente. Isso é o básico de uma história em quadrinhos seriada, né? Só que eu preciso que as pessoas tenham interesse em querer acompanhar o próximo capítulo. Então, pensa assim, nós estamos no mundo da internet, nós estamos naquele boom de conteúdo constantemente, vídeos, Instagram, TikTok agora está cada vez mais rápido, então tudo acontecendo muito rápido. Você quer que o cara tenha interesse em ler um próximo capítulo do seu quadrinho, mesmo que esse capítulo já exista. Então, o que que você tem que fazer? Você tem que gerar esse interesse no leitor. Você tem que fazer com que ele fique curioso para saber o que vai acontecer na sua história. Então, de modo bem geral, com uma explicação mais lógica, assim, mais prática, na verdade, o cliffhanger é isso. É você deixar uma situação pendurada, né, no final do seu capítulo para que o leitor fique muito curioso, muito ansioso para ler a continuação daquela história, para saber o que vai acontecer. Então, isso sempre foi usado, né, como eu falei, em televisão, em quadrinhos e tal, e eu estou tentando fazer cada vez mais isso nas minhas histórias, exatamente porque a gente está numa fase ali de Tyler que tem muitas revelações, né, então tem muita coisa acontecendo que é surpreendente, né, e muito bate-papo também, o que deixa a história um pouco mais devagar, mas se você souber ali mexer com os diálogos, pode deixar ela bem interessante também. Mas como tem muitas revelações, eu estou aproveitando isso para deixar um cliffhanger sempre no final de cada capítulo, né? Deixar a história pendurada e quase caindo ali para que o leitor tenha esse interesse de saber o que vai acontecer em seguida. E aí tem uma explicação de por que que isso funciona que eu também encontrei na Wikipedia. Presta atenção. A ideia do cliffhanger como um arremate de episódio se constrói sobre o valor do suspense como garantia de audiência, em que o espectador aguarda com ansiedade o desenrolar da solução, a despeito de essa solução ser, de certa forma, previsível. A situação envolvida no cliffhanger permanece clara na memória do espectador, mantendo-o interessado na história, mesmo com o intervalo considerável entre a situação apresentada e a solução oferecida. Seria o que se pode chamar em psicologia de efeito Zeigarnik. Tal efeito estabelece que as pessoas costumam se recordar de tarefas incompletas ou interrompidas melhor do que de tarefas completadas. Interessante isso, né? Eu achei muito doido. Basicamente, isso quer dizer que tem um efeito psicológico aí até estudado, digamos assim, né? É um efeito que as pessoas já estudaram. Por que que isso acontece? Bom, basicamente porque as pessoas tendem a se lembrar mais de tarefas que elas não terminaram de fazer.
Então é a mesma coisa, por mais que passe um tempo entre, né, um episódio ou outro de uma série que você lê, né, de uma série em quadrinho que você lê ou de uma série de televisão que você assiste, mesmo que passe de um tempo ali, né, de um episódio de uma semana para outra, ou às vezes até no quase de quadrinhos de um mês para o outro, você tende a lembrar, a se importar mais e lembrar mais de histórias que de tarefas, né, no caso, histórias incompletas. Então, como você deixou uma ponta solta ali, né, uma parte incompleta da história a ser revelada no final do seu capítulo, você gera, né, se aproveita desse efeito psicológico para que a pessoa tenha mais interesse em continuar lendo sua história ou até de esperar pelo próximo capítulo que vai sair. Então é isso aí, que tal fazer com que a sua história fique pendurada no final do capítulo e aproveita esse efeito psicológico aí da tarefa incompleta para fazer com que os seus leitores curtam mais. Vou falar tudo sobre isso no próximo vídeo. Mentira, isso foi um cliffhanger. Não esquece de se inscrever aqui no canal, de curtir esse vídeo, de compartilhar via WhatsApp, via grupo do Facebook com todo mundo que você acha que vai se interessar sobre o assunto e também de me seguir lá no Instagram, @demarcosbeck. O link está aqui embaixo na descrição e você pode ver meus quadrinhos também online, todos gratuitos aqui no link da descrição. E a gente se vê no próximo vídeo.